Nice. Easy. Ok, isso. Então, a terceira fase. Não, tentando achar o portal. O portal não, tentando achar o. O poço. Então. Eu tô no time, só que o time tem outra aba, véi. Mano, cheguei tão longe pra morrer pro esqueleto. Douglas só tá fazendo live tipo de jogar de Minecraft. Entendeu? Cara, ficou viciado, velho. Okay.